Estamos recebendo o Júnior Araújo, que veio de uma antena. Tudo bem, Bem, Júnior? graças a Deus. É uma alegria morar em Mantena, não é? Com certeza. Uma Eu moro lá há cidade 13 feliz. anos, em excelente cidade morar. Pois é. E você é uma artista que já há mais de 4 anos vem se dedicando Sim. à arte de fotografar. Sim. Aliás, o Wilson Guedes fez para nós um preâmbulo e um histórico sobre a arte de fotografar, que inclusive as pessoas, quando surgiu a fotografia, tinham medo de serem fotografadas porque achavam que a fotografia roubava a alma Sim, delas. é verdade, É é verdade. verdade? Ô, Wilson, só você para me passar essa história. Mas então, o Wilson está te apadrinhando e acompanhando aqui Com hoje. certeza. Ele está aí com a gente também. É, você tem uma rara sensibilidade para passar a emoção de um casamento. Como é que isso é possível? Tessa, a intenção nossa, um evento, ele é um momento raro. 100% deles não voltam mais. A nossa intenção, quando você contrata um profissional, você contrata o olhar clínico dele, a sensibilidade dele, que no dia os noivos não veem o que acontecem, os detalhes do evento. Então a gente tem que estar apto profissionalmente e atentado, estar bem aguçado para poder captar esses momentos. E o mais importante é a sensibilidade da emoção, os momentos cruciais e também o profissionalismo, a técnica usada nas fotografias, tentar trazer o máximo bonito da natureza por dentro do álbum deles, além da expressão, que é o mais interessante no trabalho com um evento social, que é o casamento. Você tem a vocação, desde cedo, eu acredito. Mas você associou a técnicas, você fez cursos também de aprimoramento e de tecnologia? Com certeza. Eu tenho feito há 4 anos curso com os melhores profissionais do Brasil e até níveis internacionais, workshops, cursos tanto de programas quanto de como se comportar em um evento. Por eu ter apenas 4 anos como profissional, a nossa cobrança é maior. Então a gente tenta fazer sempre um diferencial, sempre buscando mais para poder atender a expectativa do casal. Gente, mas olha as fotos. Que lindas! A noiva que é fotografada por você, o noivo também, o casal, mas eu acredito que se sente bastante gratificado, né? Com certeza. E isso te Graças a Deus. gratifica também, né? A gente faz o que gosta, Tessa. E a gente, a maioria das vezes, tenta ter um contato antes com os noivos, que o nosso profissionalismo ele vai até certo ponto. Daí para lá, a intenção é captar o que os noivos vivenciam, entendeu? Esse momento que é importante para eles, essa expectativa, essa ansiedade que eles têm do evento em si, a importância, a intenção nossa maior, o mais importante, é trazer isso para dentro do álbum deles. Pois é, quando eu casei não teve, não tive você para fotografar. Eu acho que eu vou chamar meu marido para nos casarmos de novo. E vai ser lá em Mantena, porque olha aí os lugares bonitos. Vai ser um prazer. Olha lá. E lá tem o Júnior Araújo, aí a gente faz outra festa, que tal? Meu marido vai topar, porque ele é muito festeiro. É, vai ser um prazer. Pois é, gente, que alegria. Oh, e assim, o que é mais gratificante neste seu trabalho? Gratificante é quando se entrega um álbum, a satisfação dos noivos, a realização deles. Uma coisa que um tabu que vem se quebrando é de fazer fotos antes do casamento. Alguns trabalhos impactantes que a gente fez foi feitos antes e durante a recepção a gente passa algumas fotos, alguns trabalhos do book externo deles, que é para os próprios convidados verem o trabalho e se torna um evento mais gratificante ainda porque eles recebem elogio dos próprios convidados, que são pessoas selecionadas por eles, vendo o trabalho. Isso torna mais emotivo o momento ainda. Agora, vamos supor que o Leste Mineiro, claro, está nos assistindo, até porque eu vou contar um segredo para você. E vocês fiquem entre nós aqui. Mas foi feita uma pesquisa do Ibope. Então, no share, quer dizer, share, o número de televisores ligados no horário do meio-dia às duas. Sabe quanto que o Arte Opinião deu no Leste Mineiro? 51%! Estou Maravilha. contando para vocês em primeira mão. Quer dizer, só para vocês, não contem para ninguém. Inclusive, já foi para a internet, então é por isso que eu abri o bico aqui. Mas vamos supor que uma das cidades do Leste queira contratar você. Como é que faz? Pode entrar no site, junioraújo.com.br, tem o um contato através do site e o telefone o também. site? Olha o site dele. Já anotaram lá? Telefone já Tá, então beleza. O telefone já está, isso. E tem o site dele, que é Júnior Araújo, no www.junioraraújo.com.br. Isso, araújo.com.br. Aí vocês vão ver que fotos lindíssimas. E você já acompanhava o nosso programa? Já acompanhava assim algumas vezes, já realizamos trabalhos aqui em Valadares, temos trabalhos agendados já também em Rio de Janeiro,
Já fizemos trabalho com a Latina em Belo Horizonte através do site também. Que beleza. Então, sucesso para você. Muito Seja obrigado. Sempre bem-vindo e manda uma notícias para nós. Porque depois que veio uma vez, tem que criar esse elo com o programa, tá bom? Com certeza, que é o Arte e Opinião. E sabe para onde nós vamos agora? Para a sua cidade. Que bom. Vamos observar a festa? Já dá para mostrar o primeiro, né? Que nesta hora o intervalo entrou antes da hora. Então, agora a gente pode prolongar mais um pouquinho. Não pode, diretor Benhor? Vamos mostrar a primeira parte da festa de Mantena? Parabéns, Maurício Toledo. Vamos lá. Ah, tá.